Olá, amores, a paz do Senhor a todos. Eu estou aqui para mais um vídeo no canal e, como já viram no título do vídeo, vai ter mesinha posta. Mas eu já tinha começado a preparar aqui a janta e resolvi parar para mostrar isso aqui para vocês, porque eu sei que tem muita gente que não conhece. Isso aqui, gente, a gente chama aqui, certo? Aqui no Nordeste, aqui em Pernambuco, futapão, certo? Eu não sei como você chama aí na sua cidade. Comenta aqui para mim se vocês conhecem, se vocês têm o hábito de comer, como vocês chamam aí, se é uma fruta, se é uma verdura, se é um legume. Comenta aqui para mim para eu saber, certo? Aqui, como eu falei, a gente chama futapão. Ela, quando tira, gente, ela escorre esse leite assim mesmo. Já faz alguns dias que tá aqui, foi de lá do nosso sítio. E eu só dou uma escovada nela aqui. Corto aqui no meio, vou cortar em outras fatias. Tira esse mangará, certo? Esse miolo aqui, a gente tira e eu cozinho com a casca. E quando ela já tá pronta aí, que a gente vai comer, a gente já descasca, certo? E come. Cozinho só na água e sal e tá tranquilo, muito gostoso. A gente come muito, tá, gente? A minha infância foi isso aqui. Então é isso, tá? Vim compartilhar com vocês. Aqui tem um franguinho que eu vou cozinhar, né? Fazer uma sobrecoxa guisada, uma saladinha, montar uma mesinha bem simples. Mas estava com saudade. Alguns dias que eu fico sem gravar, já fico sentindo falta de vocês, de ter essa interação aqui com vocês. Não sei se é bem essa palavra, mas fico realmente sentindo falta, tá certo? Então é isso, amores. Deixa muito teu like para fortalecer aqui o canal, tá certo? Comenta, compartilha esse vídeo para amigos, familiares, para as donas de casa, para ajudar aqui no crescimento, tá certo? Isso me ajuda e me anima bastante a continuar trazendo novos conteúdos. E agora vamos sim, né, colocar essa futapão no fogo, cuidar dessa jantinha, montar essa mesinha e bora lá! Pronto, amores, aqui já descasquei, já lavei, coloquei aqui na água, ela fica assim meio boiando assim mesmo. Ela cozinha super rápido, tá certo? Então não precisa demorar muito. Já coloquei o sal, agora é só tampar e daqui a uns 15, 20 minutos, dependendo aí muito do fogo, já tá prontinha já e eu venho mostrando pra vocês. Não vou fazer passo a passo, inclusive o fogão tá bem sujo, vai ter faxina por esses dias aqui na cozinha novamente. Vou dar uma limpada, limpar esse fogão, mas venho gravar tudinho pra vocês, tá certo? Então, bora continuar com o nosso vídeo. Meninas, e outro detalhe que eu queria mostrar pra vocês é que eu não sei se vocês gostam, se tem o hábito, mas eu vim compartilhar com vocês o jeitinho que eu gosto de fazer. Eu gosto de colocar bem pouquinho sal, sabe? E colocar uns pedacinhos de charque, gente, dá um sabor muito gostoso. Eu coloco um pedacinho de charque na macaxeira quando eu vou cozinhar, no inhame, eu acho que dá um sabor especial, mas isso fica a critério de cada um, tá, gente? Então, eu vim só mostrar pra vocês o jeitinho que eu tenho o hábito de fazer aqui em casa. E amor, só atualizando vocês, olha só, tá cozinhando, fervendo bem aqui, certo? A todo vapor, vamos dizer assim. Por aqui tá assim, como vocês viram aí, eu tiro toda a pele da sobrecoxa, coxa sobrecoxa, certo? Porque a gente não come, eu só deixo a pelezinha mesmo quando eu vou levar na fritadeira, porque aí a pele fica bem crocante, aí eu gosto. Mas quando é guisado, eu tiro toda a pele, lavo, deixo aqui de molho no vinagre, tá certo? E depois eu já refogo e já vou preparando aqui essa sobrecoxa. Caso vocês queiram que eu faça o passo a passo de como eu faço essa galinha, gente, essa sobrecoxa guisada, deixa aqui nos comentários pra mim, tá certo? Então vai ser basicamente isso. Eu vou utilizar meia cebola. Essa aqui é uma cebola média. Vou estar usando a metade, 4 dentes de alho, nem muito grande, nem muito pequeno. Uma batata inglesa, esse pedaço aqui de pimentão que já tem cortado. O sachê aqui de molho pronto, certo? Esse aqui é de manjericão que eu gosto bastante. Então eu uso só a metade. E aqui os temperinhos a gosto, né? Caso vocês queiram que eu faça detalhado, vocês comentam. Se não, vocês vão seguindo o passinho de vocês, mas eu quis só mostrar como que eu faço. Então, agora eu vou lavar aqui, vou estar refogando. Já peguei uma tábua limpa para estar cortando os legumes. E vamos dar continuidade à nossa mesinha, porque daqui a... Aliás, ao nosso vídeo, porque daqui a pouco eu vou montar a mesinha. Já são 5 e pouquinho da tarde, daqui a pouco tá escurecendo e eu já quero já deixar tudo pronto para quando o maridão chegar, a gente já jantar, certo? Bora lá!
Outra coisa, se você chegou até aqui nesse vídeo, por favor, já peço a vocês, já se inscreve se não for inscrito, ativa o sininho para não perder nenhum vídeo, tá, gente? Para vocês que já me acompanham, sabe, gente, eu ainda estou com a ring light quebrada, ela tá clareando, mas aí ela quebrou aquela parte que fica encaixada no tripé, então eu tô fazendo tanta gambiarra aqui, gente, para poder trazer esses vídeos para vocês, mas eu de coração, tá? Faço com muito amor, por isso eu peço a vocês que deixe o seu amor aqui também nesse vídeo, que é o seu like que me ajuda muito, gente, me anima demais quando eu vejo que vocês estão gostando, vai me animando a trazer conteúdos desse tipo aqui para vocês, tá? Para tentar trazer vários vlogs aqui para vocês, eu tô assim, sabe? Então vocês é que têm animado, através de vocês a gente se anima, tá trazendo conteúdos bacanas, né? Melhorar cada dia para vocês, tá certo? Então bora lá. Amores, mais uma atualizada. Aqui a futapão já tá boa, certo? Daqui a pouco eu escorro um pouquinho da água para ela não ficar muito mole, mas aí a gente já desliga ela ainda meio al dente, porque ela ainda vai terminando o cozimento, certo? Aqui tá o frango que eu acabei de colocar água, né? Refoguei, eu deixo refogar um pouquinho para absorver bem o tempero, por isso que eu dou aquelas furadinhas, porque aí o tempero penetra bem no frango, certo? E agora eu vou fazer uma saladinha, os legumes já estão lavadinhos, a tábua também. Aí eu vou fazer uma salada aqui pra gente, certo? Uma salada bem simples e vou dando continuidade. Aqui já tem coentro e maxixe picado para colocar já quando tiver perto de desligar ali o frango. Eu não sei se a disposição vai deixar eu fazer um suco ou se a gente vai tomar um refrigerante. Eu gosto de tomar o meu cafezinho na janta, mas aí vocês vão vendo aí no restante do vídeo, tá certo? Então agora eu vou montar, vou cortar essa salada e decido se faço suco ou se já vou direto montar a mesa e bora lá. Amores, mais uma mesinha montada aqui para vocês, para minha família, com muito amor, com muito carinho. Já eu explico como funciona. Eu já montei ela, já quis trazer montada, porque a pessoa quer fazer um desabafozinho aqui com vocês, certo? Que eu sei que vai muitas pessoas se identificar que passa por isso, quando a gente, de certa forma, expõe nossa vida, acaba passando por essas coisas, mas isso não me abala. Se essas coisas me abalassem, eu já teria desistido há muito tempo atrás, com muitos comentários que vêm até hoje em alguns vídeos meus. Graças a Deus, Deus nunca tirou esse ânimo de mim, porque é uma coisa que eu amo fazer, é gravar vídeo para vocês, certo? Então, hoje vai ser uma mesinha posta com
panos de copa, certo? Tem vídeo aqui no canal, inclusive, usando os quatro lugares para os dias dos pais. Quem não conferiu, faz um tour aqui no canal, tem muita coisa bacana. Então, o que foi que aconteceu, Viviane? Vai ser rapidinho, vai ser breve, tá, gente? Veio uma pessoa aqui, que eu não vou citar nome, descendo a lenha, né? Dizendo que eu estava ensinando tudo errado e que eu nem deveria estar gravando vídeo. E outras palavras mais que não vem ao caso, certo? Gente, em primeiro lugar, para quem está me assistindo aqui pela primeira vez, eu nunca falei em momento nenhum que sou profissional de etiqueta, que trabalho com mesa posta, de forma alguma. Fez um ano e um pouquinho que eu comecei com a primeira mesinha aí para o Dia dos Namorados, gostei do resultado, gostei de ter visto assim que ele também gostou e comecei a trazer esse hábito aqui para minha casa. Então não é nada de profissional, não é nada para ensinar, mas o que é bom a gente tem que compartilhar, porque a gente tem o hábito de pegar a comida já direto ali da panela no fogão, ir pro sofá, ir pra cama. E depois que eu comecei a montar a mesinha, a gente começou a trazer esse hábito de vir se alimentar à mesa, de colocar as peças de servir à mesa. E isso me agradou bastante. E eu não tô aqui pra ensinar, tá? Eu faço da forma que eu gosto, que eu acho que fica correto para mim, que fica acessível, sem causar constrangimento com coisas excessivas. Vocês fazem do jeito que vocês gostam, tá, gente? Então, assim, pelo amor de Deus, né? Tem pessoas que perdem tempo, porque essa pessoa só tá perdendo tempo, porque não me abalou, graças a Deus. Mas eu gosto de falar e espero que essa pessoa até esteja assistindo, não sei. Porque tem pessoas que perdem tempo vindo nos vídeos só para observar os erros das pessoas, falhas das pessoas. Gente, perfeito é só o Senhor Jesus. Todos nós erramos. Então, assim, tem pessoas que vêm só para isso, sabe? Ah, isso tá errado, isso aqui tá. Quando é crítica construtiva, a gente aceita. Feito, teve pessoas também que vêm dar dicas. Olha, é assim, ficaria legal e tudo mais. Uma coisa é você dizer para outra pessoa assim que você nem deveria estar gravando vídeo porque eu estou ensinando tudo errado. Eu nunca falei que eu sou professora, que eu trabalho com isso. Eu faço assim, pretendo melhorar. Eu amo o que eu estou fazendo aqui para minha família, amo demais porque eu sei que minha família gosta e é isso, certo? Com muito amor, com muito carinho para todos vocês, tá bom, gente? Só queria falar aqui porque eu acho que antes de tudo, antes de chegar no único vídeo daquele canal e já ir descendo a lenha e julgando e já comentando ali com aquela crítica destrutiva, assiste alguns vídeos para você entender o que é que aquela pessoa está passando, se aquela pessoa entende daquilo ali, se aquela pessoa está começando agora, se aquela pessoa ali. E mesmo que eu fosse profissional de etiqueta, eu poderia também errar, porque eu não sou perfeita, tá? Então todos nós estamos sujeitos a errar, ok? Então, Viviane, como foi aqui que funcionou? Gente, como eu falei, isso é um kitzinho de pano de copa que eu comprei na LibriSquid. Vem um preto, vem um com fundo branco e um com fundo preto. Então, assim, são todos cheios de monumentos turísticos, certo? Aqui é a estátua de Paris, do Rio de Janeiro, enfim, Egito, Nova York, muitos monumentos. Então, como eu gostei muito da estampa, eu apenas dobrei. Eu não quis cortar, não quis cortar, porque quando eu quiser usar como pano de copa, eu uso. Mas por enquanto ele está só nessa função aqui de joguinho americano. Então eu coloquei um preto um de frente para o outro. Hoje vai ser uma mesinha bem simples, porque como eu falei para vocês, né, eu acabei de gravar, de soltar um vídeo para vocês de abrindo sacola do Boticário, então estou bem cansada, mas eu quis trazer esse vídeo assim mesmo para vocês. Então hoje também eu vou estar usando só o guardanapo de papel. Peguei esse suportezinho aqui para trazer um charme combinando aqui com a mesa. Faca do lado direito com o corte para dentro, garfo do lado esquerdo. Como a gente gosta de um cafezinho, e meu esposo não tanto, mas eu gosto bastante. Então já coloquei minha xícara aqui para tomar o cafezinho, depois um suco, um refrigerante, não sei, tá, gente? Ainda vou ver aqui. E um vasinho que não pode faltar, que traz todo um charme para a mesa. Então ficou assim, um de frente para o outro, o meu e do meu esposo. E aqui eu coloquei um branquinho com fundo branco para diferenciar para minha filha. Como ela não toma café, eu coloquei só o copo e os talheres e vou pegar as peças de servir, tá, gente? Então é isso. Espero que vocês tenham gostado, tá, gente? Bora lá. Pronto, amores, o frango já tá assim, né? Eu chamo frango só por chamar, mas aqui a gente chama galinha guisada, mesmo que seja só coxa sobre coxa. Então a galinha já tá assim. Eu já vou colocar aqui o maxixe e o coentro, certo? Quando o maxixe estiver bom, já tá na hora de desligar, porque o frango já tá cozido. Eu só vou deixar secar mais um pouco, que é o tempo aqui do maxixe cozinhar, tá, gente? Então quando ele cozinhar, então eu venho desligar para ali servir a minha família, certo? Então bora lá. Pronto, amores, e assim eu distribuí as peças que eu vou usar para servir, certo? Coloquei essas tábuas aqui que eu sou apaixonada, né? Essas tábuas frases que comprei na Le Biscuit.
Aqui tem escrito amor é o melhor tempero. E essa outra redondinha que foi dos últimos vídeos de comprinhas também. Amor é o melhor tempero. Linha frases de coração, certo? Em bambu. Naquela ali vai ser a futapão. E aqui eu coloquei esse descanso de panela para colocar a garrafa. E desse lado aqui eu coloquei essa jarrinha com esse descanso de madeirinha também para estar colocando refrigerante, certo? Então vai ser o refrigerante. Agora eu vou trazer as comidinhas, bora lá? Então, amores, vamos finalizar o nosso vídeo de hoje. Mais um maná saindo aqui para minha família. Muito feliz, muito grata ao Senhor. Ignore ali no fundo, certo? Aquelas caixas. A gente fez compra do mês ontem. Acabei esquecendo novamente de gravar para vocês. Dia de compra, gente, de mês. É uma correria só. Mas aí tem algumas coisas ali no fundo para organizar, certo? Aqui eu coloquei a saladinha, alface, pepino, pimentão e tomate, cebola eu coloco só para meu esposo. Aqui tá o franguinho, tem batata, tem maxixe, frango, aqui tá futapão. A gente leva o um pedaço pro prato e no prato mesmo a gente já descasca e deixa a casca no cantinho do prato, certo? Se quiser assim também já traz descascada para mesa, enfim. Eu trago assim mesmo, certo? A gente se serve e mesmo descasca. Então, se vier uma visita, né, você aí já deixa descascadinho para facilitar, enfim. Ficou assim, aqui é um refri mesmo, tá, gente? Só que a pessoa é chique e eu coloquei o refri na jarra. Então, aqui é uma quantidade, né, que a gente já vai consumir agora mesmo, então não tem problema. Já tá tudo bem quentinho, fumaçando, esperando aqui, né, só terminar pra mostrar aqui, né? Terminando de mostrar aqui para poder a gente vir se alimentar. E amores, o vídeo foi esse. Espero muito que vocês tenham gostado. Um beijão no coração. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo.